Você é pastor desse tipo? Não serve, eu vou te contar. É sério, é muito sério. Não posso mais guardar esse segredo. Eu não aguento mais guardar, não. Estou apaixonado, estou com medo. Ali estou. Eu vejo essa menina todo dia. E já não consigo disfarçar. Qualquer motivo já é outra noite. Pra me encontrar com ela e conversar. Pessoas já estão me perguntando se eu e ela estamos namorando. Considera-se mudou de assunto. Busco uma saída para disfarçar. Mas é como um elemento sem saída. Não tem jeito de me desmaterializar. Já não dá mais.